Isso aí, pessoal, você nos acompanhando aqui no nosso canal no YouTube. Estamos mais uma vez aqui no canteiro de obras, aqui da obra de construção da ponte sobre o Rio Araguaia, BR-153. O pessoal estão levando aqui as lajes aqui, ó, para pôr ali no outro, na balsa, né, para que possa levar lá para o meio do rio. E aí você acompanhando aqui com exclusividade do nosso canal no YouTube, Jeripoca da Positiva. O trabalho não para, o trabalho continua. O pessoal do consórcio Xambiuá trabalhando forte e firme nesse final de tarde de segunda-feira. E nós aqui acompanhando os detalhes aí dessa obra tão importante. Mais uma obra do governo federal, presidente Jair Messias Bolsonaro. A você ligado, a você conectado. Ali do outro lado, ó, tá a viga do vão 42. E aqui você acompanhando os detalhes aí, um abraço pessoal do consórcio Xambiuá. A turma boa aí, ó. E a gente acompanhando aqui, estão carregando neste momento as lajes para levar já lá pro vão 26, essas daqui, ó. Mandar um abraço para o Emerson Santos Lima. Alô, Emerson Santos Lima, obrigado aí pela contribuição. Deixou um pix aí no nosso canal, né? Fortalecendo aí os amigos, contribuindo financeiramente. A gente quer agradecer o Emerson Santos pela contribuição. Você que deseja também fazer parte e ajudar o nosso trabalho, ajudar o nosso canal financeiramente, o nosso pix é o 702-184-472-72. A você, em qualquer lugar do Brasil e do mundo, que queira contribuir, o valor que você puder e que seja de coração, tá? Todo o dinheiro que entra na conta, a gente investe no próprio canal para compra de equipamentos, né? E a gente agradece a você que nos ajuda aí financeiramente. E a gente acompanhando os trabalhos aqui, estão amarrando ali uma cinta para que possa levar essas lajes para cima do caminhão ali e dali levar lá para o meio do rio, lá para o vão 26. Essa semana também será lançada as vigas aí do vão 26, tá? É o último pilar que tá faltando, os que tá pronto do lado do Tocantins, para ser lançada as vigas. Mandar um abraço aqui para o nosso amigo Gringo, da Solda Nervosa, toda a equipe aí do Gringo. E agora vai, ó. A gente acompanhando todos os detalhes aqui dessa obra importante para nossa região norte do Brasil. Hoje, 18 de abril de 2022. As lajezinhas aí, ó, sendo transportada daqui desse local aqui para ser levada lá para o meio do rio. Agora é a vez do vão 26. Eles já estão levando as lajes para ficar mais próximo. A viga já está bem próxima lá, né? Para ser lançada. Acredito que essa semana eles já irão lançar a viga aí do vão 26. É isso aí, a você ligado, a você conectado aqui no nosso canal no YouTube, Jeripoca da Positiva, diretamente de Xambiuá, Tocantins, acompanhando os trabalhos aí da obra de construção dessa magnífica obra. 1.720 metros de extensão, 16 metros e 20 de largura. A ponte foi iniciada em abril de 2020 com a previsão de entrega agora para setembro de 2022. Agora nós vamos dar seguimento ao vídeo ali no meio do rio para ver como é que tá os trabalhos por lá, ali no meio do rio. A você em todo o Brasil nos acompanhando, compartilhando o nosso link. Estamos chegando aos 19 mil inscritos. Um abraço nosso amigo Márcio Andrade lá em Marabá. Pessoal em Marabá nos acompanhando. Nosso amigo Beto da Lan House Box. A todo mundo ligado e conectado lá em Marabá. E ali, ó, tem outro caminhão guindaste ali. Também estão mexendo com os transportes das lajes. Ali, ó, mais um caminhão guindaste, tem uma balsa ali. Aí eles trazem as lajes para ali e dali eles põem em cima da balsa e leva lá para o meio do rio. A você ligado, a você conectado por ali, meu amigo goiano, homem do chapéu de couro. E o rio, as águas do rio Araguaia têm baixado bastante, viu? Bora lá, né, goiano? Goiano tava querendo pescar, ó.
Olha aí, ó. Queria pegar um tucunaré? Olha aí. Será que pega essa hora, Goiano? É difícil, né, Goiano? Vou encostar no Goiano aí, que o Goiano deve conhecer de peixe. O pessoal fala qual é o peixe que mais tem aqui. Vamos lá. Cadê o Goiano? O Goiano, o homem do chapéu de couro. Ei, esse é o Goiano. O pessoal sempre me procura primeiramente. Boa tarde. Boa tarde. Tá tudo bom com o senhor, né? Tudo bom. Boa tarde, pessoal do YouTube. Pronto. O pessoal me procura qual é o peixe que tem mais nesse rio aqui. Eu não sou pescador, não sei como é que é o negócio. Muito piau e o pacu. Piau e pacu? É. Pois é, mas qual é o peixe mais procurado da região mesmo? Rapaz, aqui é esses dois mesmo. Piau, é? Pacu, apuro e matar, né? Que eu digo, não, acho que o peixe mais procurado aqui é o tucunaré, porque é onde eu só vou, só peço tucunaré. Só vejo todo mundo pedindo tucunaré. É, o tucunaré é bem em todo lugar, ele é, né? Aí é o preferido, né? É o preferido. Mas o rio tem mais esses peixes aqui? Esses peixes. Qual que é que você falou? Piau, pacu. E a curimatá. Curimatá, esse é o que mais tem. É. E aí, com os outros peixes de porte grande? Porque esse daí é porte pequeno, né? Agora aí é o jaú. É o jaú? Jaú. É? Jaú, pega jaú grande. Pintado aqui não tem, não? Tem, o pintado que fala é o surubim, né? É. Tem. Mas é mais difícil, né? Não. Não? Só aqui desse pra cá é mais difícil, mas se sair fora aí nessas cachoeiras é fácil. Ah, é fácil. Só que é nas pancadas, né? Ah, tá, beleza. Santa Isabel, essas coisas assim. Igual aquele vídeo que eu te mostrei. Não. O camarada falou, gira, para que tu vai gravar um vídeo lá na cachoeira de Santa Isabel? Eu falei, meu amigo, só se for de longe. Mas agora, como tô com esse celular que puxa o zoom, Goiano, eu vou de longe lá. Mas tu é doido, menino. Ah, é onde eu fiz chorar a mãe no meio. Você tem coragem de descer lá? Eu não. Não? Não. Nem de subir? Não, de subir eu tenho coragem. É? De descer não? Descer é mais perigoso. É mais perigoso? Porque subir você vai por onde quer. E daí descer, ou você sabe, ou a água ele leva. E aí é o seguinte, o cara tem que levar uns coletes bem reforçados, né, pra ali, né? Com certeza. Tomar bem a benção, avó, a mãe, o pai. A avó, a mãe, o pai. É, não sabe se volta, não. É brincadeira, né? Sempre gente, a pessoa vai, lá, vai e volta, tranquilo. Vai e volta, mas eu não tenho coragem, não. Eu não. Mas... O camarada falou bem assim, gira, porque tu vai descer lá a cachoeira da, como é que é, da Santa Isabel? Santa Isabel. Aí, mas tu não vai mais Goiânia, não, né? Aí eu falei, rapaz, tava pensando em Margoiano. Ele falou, moço do céu, lá é perigoso. Aí eu vi aquele vídeo que o senhor mandou pra mim. Eu falei, não, agora nem que me dê o dinheiro do mundo, que eu não desço nem subo de jeito lá nenhum. Lá é feio. Lá é feio. Lá tem hora que tu olha assim, dá, tu pega no lado, dá ficando assim, tu falta é fechar ela. Acaba que eu tenho costume lá dentro. É, não, eu tenho medo de água. Vamos ficar por aqui mesmo, porque aqui eu já conheço mais ou menos um pouquinho aqui. Vamos, valeu, seu Goiano. É isso aí, Giripoca da Positiva e Goiano Chapéu de Couro aqui, diretamente do Rio Araguaia, tamo mostrando junto, pra você junto. A ponte do Rio Araguaia, né, Goiano? É, tamo junto e misturado. É nóis. É nóis. Vamos lá, né? Vamos lá. E aí você está vendo essa obra magnífica, cada dia que passa ficando mais bonita, a obra de construção da ponte do Rio Araguaia. Mandar um abraço aqui para o Fábio ACA Lacerda, né? Alô, seu Fábio, obrigado aí pela contribuição que o senhor nos passou na nossa conta através do nosso PIC 702-184-47272. Muito obrigado mesmo, que Deus abençoe o senhor e sua família sempre. E a todos os amigos que vêm contribuindo e aqueles que vêm também assistindo o nosso canal, fortalecendo aí, compartilhando o link a todos os amigos que é inscrito aqui no nosso canal no YouTube Giripoca da Positiva. Aí o barquinho da areia, olha o pessoal da areia aí, ó. Eita, que esse barquinho faz sucesso, viu? É o barquinho da areia. Eu fico encabulado que esse barquinho não afunda, Goiânia. Tá ficando bonita a obra, viu? Cada dia que passa, eles estão finalizando a segunda viga ali, ó, lá atrás, do vão 26. Estão dando os últimos detalhes nela, que é para transportar ela para cá. A outra já tá bem aqui pertinho aqui, ó, já tá no vão 28, né? Tá aguardando ali, ó. O pessoal tá finalizando ali a questão do vão 27 e já estão preparando a questão aí do vão 28. Bueno, nós vamos parar bem ali do lado da balsa.
Giripoca da Positiva e Goiano Chapéu de Couro, diretamente do Rio Araguaia, mostrando para você a obra de construção da ponte do Rio Araguaia, mais uma obra do governo federal, presidente Jair